Uma moça, essa moça ela tem um namorado, mas esse namorado ele maltrata muito essa moça. Ele maltrata muito e ele diz para ela o seguinte: olha, se você me abandonar, eu vou matar você. Apesar das ameaças desse homem, ela tem outras opções de escolher outro namorado. Ela pode escolher outro namorado. E como tem outras opções? Mas no caso de Deus, o ser humano ele não tem uma segunda opção. Por quê? Porque na verdade, somente em Cristo Jesus a Bíblia vai dizer que nós podemos ter vida. Essa vida na qual ele está se referindo é a vida eterna. É como um peixe que está fora d'água e a água diz para esse peixe o seguinte: olha, você só vai ter vida se você estiver em mim. E esse peixe, ele zomba dessa água, ele diz: olha que água egoísta, está falando que eu só vou ter vida se eu estiver nela. Se esse peixe estiver na terra, amados, o que que vai acontecer com ele? Ele vai morrer, porque ele só tem vida na água. Da mesma forma é Deus. O ser humano ele não tem vida na promiscuidade. O ser humano ele não tem vida, seja em qualquer espécie de imundícia dessa vida, dessa terra, aliás. Ele não tem vida. Você pode ver que a maioria das pessoas que se afundam no pecado são pessoas depressivas, oprimidas, opressas, são pessoas que estão com as suas vidas lá embaixo. Por quê? Porque a felicidade do mundo ela é enganosa. Você está todo feliz ali, todo alegre, tomando. Eu falo porque eu bebi mais de 10 anos, viu, irmãos? Então eu posso falar do que eu sei, do que eu vivi, eu tenho meu testemunho, fora o meu testemunho, que se eu for contar aqui eu vou ficar uma hora contando. Que eu já escapei da morte não sei quantas vezes, entendeu? Já passei por um estreito que só Jesus sabe. Então, na hora que o cara tá lá enchendo a cara, a moça tá lá curtindo, não tá acontecendo nada. Mas a Bíblia diz que o salário do pecado é a morte. Então, na hora que você tá plantando, você não vê nada. Você tá ali, ó, plantando, ó. A colheita vem é depois. É depois do tempo. Já vai fazer quase 9 anos que eu me converti. Tem coisas do meu passado, de 8 anos atrás, antes de eu ser convertido, que eu estou colhendo até hoje, mesmo depois de convertido. Porque a lei da semeadura, você vai receber, você vai colher aquilo que você planta. É a mesma coisa. Se eu plantar alguma coisa boa aqui hoje, daqui a muitos anos eu vou receber. Isso é automático. Por isso que Jesus ele diz, é melhor dar do que receber, porque mas as pessoas querem fazer o quê? Elas querem reter. Um rio que só retém, ele não distribui. Como é que você vai estar aberto para receber se você não dá? Você está com a mão assim, ó. Mas voltando aqui para não fugir do assunto. Então, assim são as pessoas. As pessoas querem ter vida em tudo enquanto é tipo de espécie de imundice. Como eu levava uma vida dessa. E não estou aqui julgando ninguém, não. Só estou te mostrando o caminho. Porque daqui a 10 anos, 20 anos, quando você estiver lá, como a Bíblia fala, que não sou eu que estou falando, como a Bíblia descreve aqui, ó, aqueles que não foram achados no livro da vida, Apocalipse 20, 15, ó, e aquele que não foi achado escrito no livro da vida foi lançado no lago de fogo, quer dizer, o ser humano, a única porta de saída, de salvação que o ser humano tem é Jesus Cristo. Ele não tem outra alternativa. É como esse peixe que está na terra, que ele só vai conseguir viver se ele estiver dentro da água. Se ele sair fora da água, ele vai morrer. E essa morte para nós, ela não é física, não. Essa morte, ela é física também. Aliás, perdão. Essa morte, ela é física também e ela é espiritual também. Porque o salário do pecado, ele produz a morte. Mas o dom gratuito de Deus, ele produz a vida eterna. Então, voltando aqui para encerrar, irmãos. A terça parte dos homens vão ser dizimadas da face da terra. Mas aqueles que restarem, eles não vão querer se arrepender. Olha para você ver, diante de tanta desgraça que vai acontecer aqui, ó, no final dos tempos, vai ter aqueles ainda que não vão querer se arrependerem. Por quê? Por causa da dureza do seu coração. Coração duro, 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 duro. Jeremias vai falar que é como uma ponta de diamante. O diamante é o elemento, pode pesquisar. O diamante é o elemento mais duro que há na natureza.
Ele está querendo dizer que o coração do ser humano é mais duro do que diamante. Olha para você ver. Que nós possamos entender, que nós possamos refletir. Eu não estou aqui julgando, não estou aqui apontando se você vive uma vida errada. Eu estou aqui te mostrando o caminho, a solução. E para